Fala galera, aqui é o Avant e sejam bem-vindos a mais um react de Animal Revolt Battle Simulator, onde eu reajo a animais dinossauros ou animais modificados passando por passarelas lotadas de armadilhas de triturar, perfurar e esmagar. Primeiro desafio, não seja cortado pela tesoura gigantesca e chegue até o Javali Rei. Mano, olha essas armadilhas, cara. Tem uma ponte com uma mega armadilha, tem um perfurador automático e tem uma super tesoura gigantesca que corta tudo. Começando com o Dino, o T-Rex que já se explodiu todo. Caraca, mano! Já não sobrou nada. Os primeiros desafiantes já foram eliminados. Kissimissi. Nossa, decapitou. Cortou no meio, o carinha do Roblox passou e o Luigi foi cortado. O carinha do Roblox tá vivo! Acelera, cara! Não é o carinha do Roblox, né? Vai conseguir! Boa, moleque! É o do Lego, né? É o carinha do Lego. O carinha do Lego conseguiu vencer. Nossa, olha a corridinha do Mario Kart! Que isso, mano? Vai conseguir! Oh, mas é fácil passar por essa ponte, hein? Chegou no porco. Se eliminar o porco, é vitória. Mas o porco conseguiu derrubar e não foi vitória. Dino verde. Formiga! A formiga passou! Formiga e aranha. E os dois foram. E ninguém sobreviveu, mano. A super tesoura gigantesca é muito rápida. O Mickey da Deep Web já caiu. Agora temos o Plankton, o cabeçudão alienígena e o jacarezão do Five Nights at Freddy. O Monte Goomer, eu acho. Ó, ele é forte, hein? Porque ele travou e não se explodiu na tesoura. O Plankton já caiu. Sobrou só o Super ET Cabeçudo. Vitória! O ET Cabeçudo. Oi, o Monte Goomer tá vivo. Não esqueça, deixa o like e se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. E bora bater a meta de 3 mil likes pra continuar com esses vídeos de desafios com armadilhas. Mano, tá difícil passar por essa tesoura, hein? Esse bestão aí, o esqueleto do Minecraft, já caiu também. Ah, esse Dino nunca. A explosão vai ser bonita, hein? Pegou no pescoço, explodiu, que travou tudo o computador, mano. Batman 1, Batman 2 e Carnificina. Ó, o Carnificina não se explodiu. Será que ele vai morrer com a queda? Não morreu com a queda, hein? Sobrou o Batman e o Carnificina. E aí, é vitória ou não? Não derrubaram o porco? Não foi vitória. Cartoon Dog, Dino empurrando o Cartoon Dog. E tinha o Cartoon Cat atrás? E o Cartoon Cat que travou a super tesoura, hein? Olha o tamanho da vida dele. Mas não dá, vai cair. Agora o Super Pato. Vai, pato! Não, pato! Que isso, pato? Mano, olha o tamanho desses titãs! Nossa, passou! Conseguiram passar! Como assim eles passam? Ah, o espinho automático explodiu ele! Caraca, eu jurava que eles iam conseguir! E esses amigões aí? A super frango já se explodiu. E esse amigão que toda vez eu esqueço o nome, cara. Comentem! Toda vez que eu falar errado o nome de alguém ou não lembrar, comentem aqui embaixo pra mim qual que é o nome e qual minuto do vídeo que ele apareceu pra eu saber e falar certo nos próximos vídeos. Ó, o Sonic, o carinha do Sonic, o chefão do Sonic e o Sonic X. Ele vai conseguir! Olha, ele puxou o porco! Ele puxou o porco! Ele levou! Acho que vai dar vitória, hein? Eu acho que vai dar vitória, cara! Boa, Sonic! Caraca, primeira vitória original. Que isso, mano? O tamanho do esqueletão. Cortou a cabeça do Dino. Mano, essa tesoura é a armadilha mais maneirona que eu já vi, cara. Que legal, hein? Ih, amigão. Não deu conta, cara. Caiu. É muito grandão. Você é muito grandão. E pra finalizar esse primeiro desafio, Girafona. Caraca, o Dino já foi. Rino e Charlarodontos. Mano, quer ver que a girafa vai ganhar? Vitória, bora pro próximo desafio. Próximo desafio, armadilha dos espinhos gigantescos e chegue no Javalizão Rei. Começando com o nosso amigão lobisomem.
Ué, a armadilha não caiu? Conseguiu! Boa, moleque! Ué, já começou ganhando? Nossa, ficou preso! Olha, ela demora pra cair! Nossa, prendeu o braço do lobisomem. Agora o nosso Gorgon, que tem um super espirro potente. Vitória, ele ganhou! Ué, cara, tá preso? Nossa! Cara, olha a força que cai essa armadilha de espinhos. Caraca, mano, acabou com o Gorgon. Olha isso. Mas ele conseguiu vencer. Ele matou o porco gigante da colina. Mano, eles ficam presos. Nossa, vai acabar com tudo. Olha caindo. Mano, olha a força que cai essa armadilha. Olha isso, esmagou tudo. Mano, essa passarela é relativamente simples. Mano, olha isso. Ela caiu, vai esmagar. Matou o porco não? Não matou. E o porco caiu junto na armadilha, mas olha isso. Acabou com o Minotauro, esmagou tudo. Olha quem temos aí, a Super Titano Boa. Ela conseguiu! Eu ia falar que ela não ia conseguir por ser compridona. Mano, a Titano Boa conseguiu vencer, hein? Agora esse jacarezão pré-histórico vai levar bem na cabeça, ó. Chegou a quicar de tão forte, velho. E esqueletão? O esqueletão vai virar pedacinhos. Vai virar pedacinhos. Conseguiu! Mas, cara, você consegue? Nossa, esmagou tudo. Mano, a força que vem é absurda. Eu quero ver um tigre ou um cabritão, um búfalo, porque eles têm um super salto, né? Daí eles não morrem, aí esses daí morrem tudo. Se você curte esses vídeos maneirões, não esqueça de deixar o like. Bora bater a meta de 3 mil likes, porque o Hulk sem cabeça foi totalmente esmagado. E lembrando que se você quer ver o vídeo original que eu estou reagindo, o link sempre tá na descrição. Conseguiu ou vai se explodir? Conseguiu! E levantou e caiu. Pestão. Pestão demais. Daí, se exploda tudo, amigão. Flagelo gigantesco. Ih, ele tem ataque à distância. Vai conseguir. Flagelão vai... Nossa, vai cair em cima dele. Acabou com tudo. Mano. Caraca, velho. Acabou com o flagelo. Vitória do porcão. Mas, Dino, esse Dino consegue, ele é rápido. Só que você precisa sair da armadilha, mano. Sai da armadilha, mano. Levou os dois, vai morrer o porco e vai morrer o Dino Dino. Só que o porco tá vivo. Pescoçudão gigantesco. Mano, essa vai ser demais. Olha o tamanho do pescoçudão. Sai daí, pescoçudão, você vai morrer, cara. Levou. Nossa, bem na cabeça. Olha, olha que cena, velho. Que isso, mano. Acabou. Acabou com o pescoçudão. Eliminado, mano. Ah, não acredito que esses bestão vão conseguir vencer. Vitória, mas vou morrer também. Levaram. Mano, o pescoçudão mitou demais, mas ficou preso e foi eliminado. Não, cara. Levou. Ó, tentando levantar ali. Eliminados. Cabritão, vai lá, cabritão. Não, pula, mano. Não, cabritão. Meu animal selvagem preferido. E não é um cabrito, galera. É um búfalo asiático, mas eu chamo de cabritão eliminado. Tigre e urso polar. Mano, não tem como pular. Olha, quase que ele deu uma pirueta. Olha ele dançando, mano. Olha o tigre dançando. Levou com tudo também. Eliminados. Olha isso. Dinodinos, o verdão e o carnossauro. Olha eles dançando, mano. Eles gostam de dançar bem no perigo, bem nos espinhos, ó. Levaram. Cara... Uma pancada dessa acaba com tudo. Olha, ele tá vivo ainda, mas não consegue. Caraca, velho, olha isso. Alossauro. Vai, Alossauro, Alossauro vai conseguir. Boa, Alossauro, seu mito. Vitória, vai destruir. Destruiu a armadilha. Caiu igual besta. Era só ter destruído a armadilha. E pra finalizar, o nosso espinossauro vitória. Vitória, bora pro próximo desafio, vitória! Terceira e última passarela de desafios. Nessa daqui os desafiantes vão precisar passar por essa super armadilha de triturar e chegar no totem e vencer. Primeiro desafiante, o bestão do Bob Esponja. Ih, Bob Esponja, mano. Olha, olha a vida dele, é boa, hein? Vai cair no abismo, eliminado. Dermogorgon. Fala, Dermogorgon. Ih, rapaz. Olha, quebrou a parede.
Termogorgon não teve chance nenhuma. Agora esse T-Rex cheio das armaduras vai conseguir! Nossa, se explodiu também, ó. Que isso, mano? Quem que é esse titã vermelhão aí? Ele vai conseguir. Se quebrar o totem é vitória. Não conseguiu, por muito pouco. Agora o Venom. Vai lá, Venom. Venom brancão. Vai vitória do Venom brancão. Cara, não, não cai, não, não, não cai de volta. Não cai de volta, besta. Batman, galera, não esqueça, deixa o like e se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Se você curte os vídeos maneirões de react e vídeos sem ser react, se inscreva no canal que eu tô sempre postando e você vai receber todos os vídeos. E não se esqueça também de ativar o sininho de notificações. Ô, amigão. É o seguinte, ó, se você assistiu o vídeo até aqui, comente a nossa palavra secreta. Comente aqui embaixo nos comentários, armadilha impossível. Armadilha impossível, porque essa armadilha tá impossível, mano. Armadilha impossível, nossa palavra secreta. Porque o Saitama não conseguiu, ele foi jogado pra longe, não conseguiu. Agora, o Batman Cartoon Cat vai conseguir. Vai ser o primeiro. Vitória do Batman Cartoon Cat. Boa demais, amigão. Super titã gigantesco. Vai conseguir. Olha, ele caiu direto no coisa e conseguiu. Boa, titã. Agora, o Bunzo Boni. Mano, eu acho muito bonitinho o Bunzo Boni. Só que ele é ruim, né? Foi pro saco. Eliminado. Agora, o Bowser. E aí, Bowser? Você vai dar uma bela de uma explosão? Mano, ele explodiu. Engraçado que eles relam ali no totem e se explodem todos, né? Esse Dinodino é a melhor explosão de todas. Ele é feito pra isso, mano. Olha isso. Quer ver que ele vai ganhar? Me fartava essa. Só porque eu queria ver a explosão dele. Vai ser no chão. Vai ser no chão. Explodiu tudo. Carnificina. Vai lá, Carnificina. Passou. Olha, agora consegui. Vai conseguir a Carnificina. Boa, moleque. Ele deu boa. Ele quebrou tudo. Vitória. Galera, e eu quero saber se você é um novo inscrito no canal. Se você se inscreveu aí no último mês, você comenta aqui embaixo nos comentários: sou um novo inscrito. Eu vou lá e vou deixar um super coração pra você. E se você quiser fazer uma pergunta, você comenta: sou um novo inscrito, e depois deixa a pergunta. Ó! Explodiu! E pra final, olha isso, um Godzilla gigantesco, mano! Caraca, vitória! Mano do céu! Vai se explodir tudo também. Explodiu nada. Mano, que Godzilla mito. Se explodiu no chão, né? Mas mitou demais. E pra finalizar, aqui se visse. Galera, é o seguinte, se você gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreva no canal. Bora bater a meta de 3 mil likes. Muito obrigado por assistirem. Aquele abraço. Valeu. E... tchau!